sono ainda. Eu dormi até as 9 e eu ainda estou com sono. Bom, enfim, hoje eu vou só terminar de arrumar as coisas aqui. E aí eu não vou ficar mais no hotel, porque meu check-out é até as 12. Bom, não compensa. Aí eu vou deixar as malas lá embaixo. E eu vou sair pra conhecer os outros lugares que eu queria conhecer. Eu fui abrir a cesta, fui tirando as coisas de dentro. Aí hoje veio o croissant de novo. É, ontem eu não mostrei, mas veio bolacha, tipo cookie. É, veio suco, veio as frutas que eu já comi, o Danone com cereal que eu já comi. Eu tava vendo pão, não veio nada pra passar um pão. Aí liguei lá pra saber porque aqui não veio nada, se era esse café da manhã mesmo. Aí depois ela ligou aqui no quarto falando que alguma coisa que tinha acontecido, mas eu não entendi direito porque eles falam espanhol muito rápido. E aí ela perguntou assim, se eu queria manteiga ou geleia, que era o que eles poderiam fazer hoje. Eu falei, não, não precisa, gente. Eu deixei esse suco aqui pra fora ontem, né? Ah, sim, eu coloquei a voz no congelador ontem pra tomar ontem, né? E eu esqueci lá, gente. E aí eu vou experimentar, tô deixando fora da geladeira um pouquinho. Porque eu vou esvaziar essa daqui, porque eu já tô levando uma cheia. E essa daqui eu vou levar vazia. A água, eu tenho muita água. Eu tenho água na geladeira ainda, eu acho que deve ter uns 2,5 litros. Aí agora eu vou tomar banho. Eu já terminei de arrumar minha mala, vou até mostrar pra vocês. Aqui já estão todas as minhas coisinhas. É, aqui tem uma garrafa. Coloquei dentro de um negócio. Aqui tem um negócio que já era um aromatizador. Coloquei dentro uma meia. É, todo sabão, bolacha, essas coisas eu coloco aqui. Eu acho que aqui tem menos impacto do que aqui. É, essa daqui vai por último. É legal vocês colocarem, tipo, essas coisas de comida, bolacha, sabonete, essas coisas assim. Porque quando eu for passar no detector de metal deles, é muito mais fácil de você abrir essa parte. E aí eu vou ver, gente, o que eu vou fazer. Porque eu tô cansada já. Tô muito, muito cansada. Mas eu só quero tomar meu banho e fazer logo o check-out pra poder sair e conhecer o resto das coisas, né? Que ainda tem lugar pra conhecer. É, eu separei também um remédio aqui, ó. Eu separo um bem pequenininho. Esse daqui é Allegra, porque eu tenho rinite, né? E no avião, gente, é insuportável. Eu não sei quem tem rinite se é assim também, mas eu sofro demais, demais, demais no avião. Então eu sempre, agora que eu sei que eu tenho que tomar Allegra D, eu sempre tomo. E é isso, agora eu vou tomar uma banho. Já tá, eu já tinha separado minhas roupas. Agora hoje eu vou bater perna. Hoje eu vou andar muito, muito, muito. É, eu calculei, tipo, que eu posso ficar na rua até as 6. Então às 6 eu já tenho que estar voltando pro hotel, entendeu? Pego as minhas malas, não espero nem nada, sabe? Já vou, pego as minhas malas e vou pro aeroporto. É mais certeza de que eu não vou atrasar e tudo mais, porque hoje é domingo. Bom, já descongelou bastante. Gente, tem gosto de água normal? Bom, tá tudo pronto. Agora são 11, vai dar 11h30. E já tá tudo arrumadinho, tudo certinho. Já tomei meu banho. Aí agora, chegou a hora da verdade. Parece que tá falando que, tipo, é uma bebida autêntica que mistura 23 sabores. Tá falando nada de pimenta, né? Mas não tem álcool, tá? O cheiro é parecido com uma Coca-Cola misturada com fruta. Não tem gosto de pimenta. Tem um gosto meio estranho no final. Lembra muito uma Pepsi com um fundinho assim de uma daquelas Fanta, sabe? Eu acho que lembra muito a de Blueberry, um gosto normal, nada demais, gente. Tomar só o refrigerante. E a água sobrou. É, e eu não sei se vocês sabem, mas aqui tem 500 ml. E você não pode entrar no voo com ele cheio, mas você pode entrar com ela vazia. Pode encher dentro do aeroporto mesmo, que aí não tem problema. E é isso, gente, minhas considerações finais sobre o hotel. Vocês sabem que eu sempre falo bem dos hotéis que eu vou. O hotel que eu fiquei em Balneário Camboriú até hoje foi um dos mais simples que eu fiquei. E tinha barulho na rua, e o café da manhã era bem pequeno, mas assim, gente, esse hotel, ele me surpreendeu de várias maneiras, de forma ruim. Quando você entra, você é avisado que você não pode trazer ninguém além de você, né? E você também não pode fazer barulho depois de um tempo, não pode frequentar a piscina, que não sei o que, você tá assinando que você concorda com esses termos. Primeira observação, eu ouvia muito barulho à noite, muito, tipo 11 horas, meia-noite, eu ouvia muito barulho. Não me incomoda, não é tipo um barulho estrondoso e tal. Mas pra quem não consegue dormir direito, tem muita dificuldade pra dormir, isso é muito chato. Tem o fato da internet também, que se você vier pra trabalhar,
Não compensa, a internet aqui não é muito boa. Tinha horas que eu não conseguia carregar os stories e eu não conseguia, e caía toda hora, eu não conseguia abrir o mapa. Tive até problema com o cofre, mas eles resolveram, não tive problema nenhum depois disso. De resto, ok, tá? Então, não tenho mais nada pra falar. Vocês, que se uma coisa dessa acontecer, aí vocês já sabem que... E partiu bater perna.